Bom dia, Júlio! Bom dia, Sagitariano! Vamos jogar três cartinhas na mesa escudo de proteção cigana do mês de julho? Na energia do amor. Olha, tem uma energia do passado que mexe com você. Você está meio indecisa. É alguma coisa voltando do passado. Na energia da magia. Olha, muita gente de olho no seu financeiro, atrapalhando você no financeiro, na família. Olha a energia da cobra, né? A energia da cobra mostra que você é uma sobrevivente, já passou por muita coisa, mas às vezes o que aparece é a cura, é o veneno, né? Mas você está querendo mudar de pele, né? Está querendo mudar tudo isso. No trabalho, você se sente muito sozinha, você trabalha sozinha. Na sua proteção, energia do mensageiro, na prosperidade, o renascimento na sua vida. Uma pergunta totalmente gratuita da mesa. Escudo de proteção, tá? Mandado em áudio, tem aqui na bio o meu telefone. Se quiser marcar uma consulta completa, 15 fatores da sua vida, é só chamar no zap. Qualquer coisa, chama o Dorim, chama o Dorim, chama o Dorim, chama o Dorim. Tchau!